Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Que é o seu Manoel, vamos comigo pra mais um vídeo, galera. E mano, o vídeo que eu fiz analisando as imagens da antiga geração, lá eu soltei o desafio. Se aquele vídeo chegasse a 500 likes, eu traria um vídeo fazendo uma comparação das imagens que saíram da antiga geração com as da nova. Se esse vídeo atingir 500 likes, pessoal, eu trago uma comparação da nova pra antiga geração usando essas mesmas imagens. Então vamos lá, me ajuda a bater essa meta, que eu sei que vocês conseguem. E mano, vocês são muito foda, vocês bateram essa meta nas primeiras 3 horas. É, exatamente, agora, nesse exato momento, o vídeo está com 1.500 likes, mano. Então eu quero agradecer o suporte que vocês estão dando para os vídeos de antiga geração. Então, mano, eu vi que vocês gostaram e eu já tô trazendo mais um aqui agora. Então, velho, se vocês querem mais vídeos de antiga geração, cara, metralha o like, mano. Deixa o seu like aqui embaixo, que se esse vídeo atingir 700 likes assim... Não, não vai ser no exato momento, mas se ele chegar aqui a 700 likes, eu trago mais um vídeo, nem que seja novidade ou o que eu acho que vai ter. Alguma coisa eu arranjo pra trazer mais um vídeo pra vocês sobre a antiga geração. Então, cara, mano, já deixa o seu like aqui embaixo, cara. Deixa o seu gostei, que chegar a 700 eu trago mais um vídeo aqui falando mais novidades e informações, beleza? E se inscreve no canal, bro. Cara, se você é novo, tá chegando pela primeira vez, se inscreve aqui embaixo pra você não perder os futuros vídeos de antiga geração. Todas as novidades você só vai ver aqui. Então se inscreve aqui embaixo. E também quando lançar a demo do jogo, eu vou estar trazendo as gameplays em primeira mão da demo da antiga geração. Então, cara, se inscreve e ativa o sininho pra não perder, beleza? Então, mano, curte aí o vídeo, eu fiz uma pequena comparaçãozinha da nova, da antiga geração, pra vocês verem a melhora. Fiz esse vídeo com mais um intuito, porque tem muitas pessoas falando que querem mudar pra nova geração. E agora vocês vão ver se realmente vale a pena pagar mais mil e tantos reais pra jogar um jogo que pode ser que seja semelhante, mano. Deixa sua opinião aqui nos comentários se você achou. É claro, não adianta falar qual tá melhor, que da nova geração vai estar melhor. Só que deixa aqui nos comentários o que você achou, se a diferença tá tão gritante como esteve nos outros anos, ou se não está tanto assim. Então, velho, já enrolei demais e vamos lá pro vídeo. See you on the other side.